Ribeiro, o palco é teu, canta miúda. Vamos a isto. Olá. Nós gostamos muito de ti e temos uma surpresa para ti que eu acho que tu vais gostar muito. E que de certa forma não, e que é um prémio para o teu trabalho e para o teu esforço. Então, em nome da equipa do Portugal em Festa e de todas as pessoas que já compraram os teus discos... Temos para lhe oferecer o disco de ouro com mais de 7.500 unidades vendidas. Parabéns, obrigada, Patrícia. Foi uma loteria durante o ano, é? Obrigada. Obrigada. Durante o ano. Um excelente 2014. Posso para só ti. Posso fazer uma dica? Muito um rápido. Agradecimento muito rápido. Este disco de ouro, eu agradeço também a vocês, porque passei muitas vezes aqui no Portugal em Festa a fazer promoção dele. Este disco também é vosso. Obrigada. E eu dedico, sem dúvida, também à minha querida avó que está a ver o programa e ao meu namorado Fábio. Muito são bem. Os meus pilares. Muito obrigada. Parabéns e bom 2014, obrigada. Querida. Muito obrigada. Patrícia Ribeiro, com a Lotaria do Amor, agradece à família, ao público também e a uma lotaria verdadeira que nós temos aqui no nosso Portugal em Festa. Olha, para já... além dos artistas...